Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito, muito que sim. E o vídeo de hoje vai ser eu preparando um almoço lá na minha fornalhinha, uma comida bem gostosinha lá. Gente, a minha panela de pressão explodiu, né? Glória a Deus, não aconteceu nada. Mas aí vai ser o jeito de eu cozinhar o frango, caipira, né? E também o feijão, gente, sem ser na panela, tá? Panela de pressão. E aí eu vou levar vocês lá comigo para fazer esse almoço. Espero muito que vocês gostem. Já peço que deixem aquele joinha. Se vocês quiserem me seguir lá no meu Instagram, eu vou deixar linkado aqui para vocês, tá bom? Um beijo para todos vocês, tá? E hoje eu vou mandar beijo para vocês que me pediu beijo. Tô aqui com a minha cola, gente, porque é muita gente. Se não for assim, eu não dou conta. E o beijo de hoje vai para Maísa Augustinho. Um beijo, Maísa. Eu acho que é assim que fala, né? Maria de Fátima Ventura de Oliveira. Um beijo, Maria de Fátima, minha flor. Isla Daiane. Tá? Um beijo para ti também, Isla Daiane. Maria Aparecida Celedim Aguiar. Uma coisa assim, gente, eu acho. E eu não sei se é assim que fala, mas eu quero mandar o meu beijo para todos vocês. Um beijo e um bora lá pro vídeo. Os outros que eu não mandei beijo, gente, já tá anotado aqui. Os próximos vídeos vai beijo para vocês também. Um bora lá. Gente, ó, comecei a colocar foguinho aqui. Vou fazer aqui com vocês um frango caipira e também cozinhar feijão. Aí, gente, ó, tá assim. Olha a quantidade de folha que tem ali pra fora. Aqui também tá, ó, bem sujinho. Já caiu muita folha. Mas tudo bem. Tô aqui na janela. Aí, gente, enquanto o meu foguinho vai pegando ali, eu vou mostrar pra vocês aqui a horta. Creio eu que vocês querem ver, né? Acho que sim. Comenta aí, gente, se vocês gostam de ver eu mostrando. Gente, mas tá muito bonito. As coisas já nasceram tudo. A cebola já engrossou. Olha que bonito que tá a cebola. Tá começando a engrossar. Eu não tiro ainda aqui. Enquanto ela não engrossar, eu não vou tirar. E aqui é os pés de pimenta. Olha como tá carregado, gente, essas pimentas. Bem carregado. Olha o tamanho, como ela é bonita, bem amarela. E aqui é o coentro. O coentro tá bem bonito. E aqui é o pé de salsinha. Olha a salsinha, não nasceu tão bonita. E aqui, gente, era o pepino. O pepino já era nós fazer uma latadinha para ele subir, que ele tá vindo para esse lado. E o alecrim ainda não nasceu. Fiquei sabendo que o alecrim demora quase 3 meses para nascer. Não sei se é verdade, mas não nasceu. Aqui é gengibre. Que tá assim, gente. Ah, ganhei esse pé de Barbosa, Olivera, né? Que a gente chama Barbosa. E aqui também eu plantei uma semente de uma pimentinha de cheiro, já tá nascendo. E olha a grossura que tá essa palha de cebola, gente. Tá muito bonita. E tá assim. Cedo, cedo, cedo e o sol já tá de rachar. Ó, tá um pouco fumaçando aqui. Eu abano aqui, é rapidão. Ele pega, ó. E pronto, gente. Pegou. Agora eu vou colocar o feijão aqui. E o frango lá atrás pra ir. Como é que fala? Pra ir refogando. Já tá temperado já. Aí, gente, ó, já coloquei o feijão aqui. Passei uma bucha com sabão nessa panela pra ficar melhor pra largar o carvão. Agora eu vou colocar outra lá atrás aqui, ó. Gente, ó, já tá dourando aqui o alho.
Já tá bem douradinho, agora eu vou colocar o frango. O meu frango, ó, ele já tava temperado já, ó. Já foi meio que gelado ainda. Aí como é, não vai ser na pressão, gente, eu vou deixar ele refogar, derreter a água aqui. Depois que eu vou vindo e colocando mais água, tá? Agora eu vou botar bastante fogo aqui e vou deixar ele refogando. Eu vou colocar depois só o molho de tomate. Tá, Beatriz? Aí aqui, ó, já tinha alho, corante, cebola, tudo, gente. E o feijão tá aqui atrás, ó. Agora eu vou deixar ferver aqui. Daqui a pouco que eu volto aqui mostrando pra vocês como é que já tá. E eu esqueci de passar sabão nessa panela aqui. Pensa aí no trabalho que vai dar pra me tirar. Vou só atiçar o fogo aqui. Aqui a gente fala atiçar. Eu fui criada falando assim, atiçar o fogo debaixo da panela, menino. Agora eu não sei vocês aí, como é que vocês falam. Colocar fogo debaixo da panela. Gente, ó, eu vim aqui que as meninas querem merendar. O leite já tava fervido, né? Eu peguei aqui. Aí elas querem merendar esse cereal aqui. Aí eu vou fazer aqui pra elas, colocar. Elas amaram esse daqui, esse negocinho aqui, nunca tinha comido. E eu despejo assim, sabe? E agora é só dar uma mexidinha aqui. Nossa, fica bem gostosinho. Aí pra Bianca, mais a Beatriz, tomar de café da manhã. E eu vou voltar rapidão ali, gente, com vocês. Tava terminando também. Lavar uma louça aqui, meu esposo lavou. Eu ia mostrar, mas não deu tempo, porque eu tava lá embaixo. Quer comer cereal e eu vou mostrar as meninas aqui pra vocês. Que eu sei que vocês gostam quando eu mostro elas. Tchau, menina. Já vai merendar. Dá bom dia, Beatriz. Bom dia. Bianca. Vai, Beatriz. Beatriz, dona. Eu quero ser leite. Queria. Bebe, come. É com leite. É gostoso, é com leite. Cereal a gente não toma assim, leite. É bom. É bom? Ah, gente, a Beatriz tem uma novidade pra contar pra vocês. Conta, Beatriz, a novidade. Aqui. Não, não é do dedo, não. Que a Beatriz já tá andando de bike, tá muito bonita, andando de bicicleta só. E também, gente, parou de tomar leite de quê, Beatriz? Na mamadeira. Olha pra cá e fala. Na mamadeira. Por que que minha filha não mama mais? Porque já é mocinha grande. Agora não toma mais leite na mamadeira. Come pro pessoal ver tu comendo. Eles gostam de ver tu comendo. Amor. O que é que tu tá olhando? Esqueci. Tá olhando lá fora? É. A Bianca, ó, já vai terminar o dela, que a Bianca ama cereal. Mama. É, come. Beatriz também gosta. Vou voltar ali com o franguinho que a mamãe tá preparando já. Depois tu vai comer? Que legal. Aí, gente, ó, o frango que já tá já do jeito que eu queria, ó, refogando já, ó. Agora que vem aparecer aqui o corante que já tinha colocado. Corante, gente, que eu falo é colorau, tá? Talvez vocês não conheçam. Esse aqui, ó, esse aqui é o caseiro, tá? Tô achando branco, vou colocar mais um pouquinho. Só um pouquinho. Porque ele é bem forte. Agora eu vou deixar ele ficar bem vermelhinho. E o cheiro, gente.
Ele já tá fritando aqui no tempero. Agora, gente, eu vou colocar água, tá? Já tá bom, ó. Coloquei bastante corante mesmo. Olha que bonitinho que vai ficar, bem vermelhinho. Como é duro, gente. Eu vou ter que colocar muita água, tá? Porque na pressão não, na pressão cobriu, cozinhou. E aqui não, eu vou deixar esse tanto aqui, quando estiver secando, eu venho olhando e vendo se precisa mais de água, tá? Porque eu não sei. Porque na pressão é rapidinho, né? Gente, toma aqui, ó, fazendo tarefinha mais a Bianca, né, Bianca? Uhum. Bianca tá aqui. Eu quero fazer tarefa também, meu amor. Uhum. Gente, pensa nas tarefas do terceiro ano que tá complicada. Pense. Essa aqui, gente, já é o segundo bloco, ó. O terceiro caderno do estudo em rede, ensino fundamental, ó, que bonitinho. Esse é feio, ó. Pois é. É bonito. Vem tão bonitinho, gente. Não deixa de não chegar meio que amassado, empoeirado. Porque eu nunca vi tanta poeira nesse lugar. Aí eu vou fazer mais a Bianca um monte aqui, ó. Mas é tão bonitinho. Qual quadro você mais gostou, Bianca? O de coração. Daqui é do pé grande, tem um jogo. A obra do Romero Brito. O que você viu de diferente nos dois quadros? Que tem um monstro e o outro tem um que parece uma flor. Quais tipos de traço Romero pintou utiliza em suas obras? Nós vamos ler o texto, gente, que eu não li o texto ainda, mas da Bianca. Aí vamos pesquisar o que significa abaporu. E pesquise uma obra, aí nós vamos fazer aqui também. Bem legal, ó, tão bonitinho, dá vontade de eu responder. Eu vou fazer tarefa pra Beatriz, que a Beatriz quer tarefa. Que nunca faz, né, mãe? É, nunca mais fez, gente. Eu tô doida pra comprar uma impressora, só que a gente não tem computador. É calma, minha mãe. É. E só que eu já vi gente falar que tem umas que a gente usa no celular, né, Bianca? Uhum. Só que eu acredito que é pra ser caro demais. Que eu quero fazer bastante tarefa pra Beatriz, mãe, até ela começar a estudar. Mãe, quando eu quero ser, eu vou estar o fim de Kátia. Quando tu crescer? Aham. Uhum. Tu vai fazer pintar? Não, pinta borracha não. Fica linda? Que é, Bianca? Qual é o quadro que você mais gostou? Aí tu tinha que colocar só esse nome aqui, Bianca, ó. Obra do Romero Brito. Brito? Ai, eu esqueci de falar. A Beatriz e a Bianca comeu todo o cereal, não foi, Beatriz? É, porque... Olha pra cá. Porque eu queria comer o cereal, só durinho. Gente, ela fala cereal duro, é o cereal sem leite que ela quer comer. Gente, olha como tá linda a letra da Bianca. Linda, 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 linda. A Bianca tá de parabéns, né, meu amor? Tá muito linda. Meu Deus, você tá fazendo o que, meu amor? Eu tô botando a bunda na mesa. Botando a bunda na mesa. Uhum. Meu pai. É o bumbum, Batista. Gente, aqui tô todo vapor. Meu pai, quase que eu... Minha perna falha. Quando tá... Olha aí, gente, como tá fervendo o franguinho já. O feijão também, ó. Começou a querer ferver já. Mas é porque na frente, né? Acho que eu vou passar para trás o frango e botar o feijão para frente. Porque, gente, o feijão é mais duro. Esse feijão é duro. Não sei nem que hora que esse feijão vai ficar pronto. Por isso que eu já coloquei tudo no fogo aqui. Até a gente ir lá para comprar uma panela. Eu falei com minha esposa que eu não vou lá comprar só uma panela, que é longe. Não achei. Não achou, Beatriz? Agora, como eu coloquei o fogo, agora ele vai mais lá pra trás, ó.
Tá saindo até aqui já, gente. Agora ele ferve. Tá saindo ali já, ó, as lavaredas. Gente, ó, as louças aqui lavadas, aí eu mostrar aqui, ó. Olha aí, ó, o arrombo que ficou. Esse negocinho que voou. Voou bem longe, ó. Quase que eu dei um trem. Que eu tava lá perto. Gente do céu, que perigo. É top aquelas que já tem a trava, né? Eu acho tão linda aquelas panelas. Tá vendo essa galinha aqui? Pensa na galinha malina. Ela tá doida de... Ela tá doida pra ir pra panela, igual o outro aqui que tá. Pensa na galinha. Gente, já tá todo vapor. Olha o tanto que já secou a água do frango. E não demorou muito, não. Meu Deus. E já tá quase bom. Deixa eu ver se para aqui. Vou botar mais água, gente. Deixar ferver de novo. E olha como ficou bonitinho o frango. Não ficou branco. Não gosto de frango branco. Dá nojo, né? E é porque eu nem como, gente. E aqui o feijão, ó. Vá lá, minha Nossa Senhora. O feijão também, gente. Já começou a ferver aqui, ó. Vou tampar. Vou botar mais água. E botar mais pau aqui, ó. Tá muito devagar. Gente, eu coloquei mais lenha aqui. Agora eu vou encher de novo, tá? Vou botar de novo. E agora que secar, já vai tá pronto. Acho que vou colocar mais. Agora o que secar, vou deixar secar, ficar bem pouquinha água. Aí é o que já vai ficar pronto. E eu vou colocar o cheiro verde, tá? Gente, eu voltei aqui com vocês. Olha como abaixou já a água desse frango, ó. Tá começando já a amolecer, tá vendo? Tá arrancando já o corinho. Tirei o celular do tripézinho pra me mostrar pra vocês. Sinal que já tá quase mole. E o feijão também, gente, começou a amolecer, ó. Vou colocar aqui na tampa pra vocês verem, ó. Começou a dar aquela rachadinha, tá? Mas já tem mais de 2 horas que tá aqui, que eu coloquei, era bem cedo. Mas abaixou também. Agora eu vou só deixar secar mais a água, já que eu volto aqui com o cheiro verde. Mas o fogo aqui, ó, tá todo vapor. E eu, com a minha inteligência, fechei assim, ó, derramou aqui. E agora eu vou deixar mais um pouco aí. E daqui a poucão eu volto com vocês já com o cheiro verde todo cortadinho. Aí, gente, ó, eu vou agora colocar o cheiro verde, tá? O frango já tá bom já, ó. Olha o tanto que isso aqui secou, gente. Agora tem bem pouquinho caldo, já tá bem cozido. Já vai, meu amor. Aí, ó, vou colocar mais um pouquinho de cebola e coentro. Agora eu só deixo ferver bem pouquinho, tá? Só pra murchar os temperos mesmo. E já tá pronto. Porque, gente, minhas pimentas de cheiro também acabou. Tô sem pimentinha, mas tá tudo bem. Tô achando meio sem sal. Vou colocar bem pouquinho de sal agora, ó. E tá pronto. Aqui, gente, eu tô com quiabo. Eu vou temperar o feijão agora e vou colocar quiabo, tá? E já tá bom isso aqui, gente. Agora eu vou descer isso aqui pra me temperar. Eu não vou mostrar fazendo arroz, porque o arroz já tem arroz, gente. Sobrou muito arroz da janta. E nós vamos almoçar ele também, pra não estragar. Aí, meus amores, ó, botei o feijão, o tempero aqui pra ir dourando, gente. Cebolinha e alho, tá? Aí aqui, ó, o franguinho, gente, tá só no jeito aqui, ó, que delícia. Que já tá. Agora, só deixar dourar o alho aqui. Ai, gente, aí aqui atrás aqui eu já coloquei o arroz, tá? O arroz pra ir dando uma esquentadinha. Essa tampa não é dessa panela, por isso que tá
tá ruim pra tampar, gente. Tá ventando tanto que quase não quer parar o vento aqui de baixo. Mas tá uma maravilha, gente, do céu. Tô tão feliz com o meu fogãozinho. Oi, Beatriz. O peito é muito bom, né? É. O cheiro tá muito bom, tá, Beatriz? A cebola tá muito bom. É a cebola, mas o alho que tá fritando aqui. Pra ir mais fogo pra lá. Aí, gente, eu vou colocar agora aqui o feijão, tá? Ó, cozinhou, tá? Cozinhou que rachou. Demorou, mas ficou pronto. Oi, Beatriz. Te amo também, gente. Vocês têm uma Beatriz aí? Caiu. Oi, mamãe. Caiu. Vocês têm uma Beatriz que fala te amo o dia todo pra vocês? Tá. Vamos ver, então. Eu vou temperar só essa quantidade. Vou deixar esse pouquinho aqui, ó. É, mamãe, bem limpa. Gente, eu vou mostrar a Beatriz aqui que ela quer falar algo pra vocês. Peraí, vai lá. Quando eu quero ser, uma computadora, uma cozinheira e uma professora. Entendeu, gente? Eu vou traduzir aqui pra vocês. A Beatriz tá dizendo que quando crescer ela vai querer ser uma computadora, uma cozinheira e uma professora. Olha que linda! Parabéns, Beatriz! E Bianca vai ser ela. A Bianca vai ser o quê? Bianca disse que vai ser bailarina. Eu tô bem. É? É, porque eu gosto de ser bailarina. Eu vou colocar agora os quiabos. Eu vou colocar em pedaço grande, gente, porque talvez as meninas não vai querer comer, tá? Porque a Beatriz, mas a Bianca, não é toda verdura que ela gosta, não. Eu acho que, na verdade, quiabo eu já dei pra Bianca, agora pra Beatriz... Eu não lembro, tá? Aí eu vou colocar bastante água aqui e botar fogo também nesse negócio aqui, gente, que quando secar, já vai ser de uma vez, aí vai ser só a hora de eu botar o cheiro verde, tá? Vou tirar essas vasilhas daqui, porque senão vai engrinhar, né? Aí, gente, eu vou mostrar como ficou, gente, meu franguinho. Olha que delícia. Pra quem gosta, né? Eita, Deus, meu esposo ama demais frango, ó. E cozinhou, ó, nem vocês dá pra ver aí, ó. Cozinhou bem, ó. Tá vendo, gente? Porque eu não vou mexer pra não bagaçar a carne, né? Esmagaiar, sei lá como é que fala. Gente, o meu feijão já tá engrossando o caldo aqui, ó. Vou demorar só um pouquinho pros quiabos cozinhar. E o gosto tá uma delícia. É diferente, gente, o gosto de quando é cozido na pressão. Não sei por quê. Enquanto esse feijão vai terminando aqui, eu vou dar um banho na Beatriz, gente. Me virei aqui pra falar. E aí eu vou dar um banho nessa boneca da mamãe, né, Beatriz? E vou dar a comidinha aqui pra ela, dizendo ela que é pra me dar na boca dela. Tá vendo a manha disso, gente? A Bianca tá lá pra vozinha dela. Quando a Bianca chegar, que eu vou dar almoço pra ela, gente. Já é umas 11 e um pouquinho, já tá dando quase 12 horas. Meu esposo tá ajudando o pai dele a fazer um chiqueiro lá. Que as porcas da minha sogra tá dando cria. E aí, preciso aumentar um pouco o chiqueiro, né, Beatrizinha? Aí, quando o papai chegar mais a Bianca, vão todo mundo almoçar. Meus amores, ó, tá pronto aqui. Já botei o cheiro verde também, tá? O resultado do nosso almoço vai ser esse aqui hoje. Glória a Deus. Agora eu vou servir aqui, vou botar o da Beatrizinha, gente, que ela já quer almoçar. Vou descer essa panelinha daqui. Coloquei aqui o da Beatrizinha.
um pedacinho de frango. Esse pratinho aqui é que eu tava com o cheiro verde cortado. Aí eu só joguei aqui dentro, ainda tem uns pedacinhos de cheiro verde aqui, mas não tem problema. Ficou um cheiro. Aí eu coloquei um pedacinho de quiabo, ó, tá bem cozido já, pra ver se ela vai querer. Aí ela quer que eu dou na boca dela, então... Né, Beatriz? Beatriz aqui. Então a mamãe vai dar na boca da Beatriz, gente. Porque a Beatriz é uma princesa. Tá pequena, né, Beatriz? Mas pode tiver grandona, bem velhinha, que a mamãe dá na boca. Sabia? Ai, Beatriz. Gente, ela sempre come só. Não sei o que foi que deu, que hoje ela quer que eu dou na boca dela, né? Gente, eu vou dar aqui pra Beatriz. Bora ver se a Beatriz vai gostar do almoço. Tá quente? Tá quente, Beatriz? Gosta de quente? E aí, Beatriz? Tá bom? Tá gostoso? Ela, a Beatriz não é muito fã de frango, gente. Eu gosto. Tá com fome, né, meu amor? Agora eu vou dar um pedaço do quiabo. Sabe o que é quiabo, Beatriz? Quiabo é muito gostoso. Abre. É uma delícia. A mamãe vai te dar um pedaço aqui com arroz, tá? É um pedacinho. É um pedacinho. Não é que é meu pedaço, é terça-feira isso. Abre a boca. O papai comeu. Mastiga. Gente. Gostou? Sim. Gostou do quiabo? Elas não são chatas, gente, pra comer. Só que elas não comem muito. A Bianca, principalmente. Ela come muito e o algodão doce, né? É. Eu saí um dia desses, aí um rapaz estava vendendo algodão doce. Aí eu comprei um rosa pra Beatriz e um verdinho pra Bianca, gente. Que pena que meu celular tava descarregado. Aí ela comeu algodão doce pela primeira vez. E até hoje, ela só fala nesse algodão doce. Que amou algodão doce. Mãe, eu posso comprar tudo de novo? Mamãe, compra tudo de novo. É. Dia de terça-feira. Gente, tudo pra Beatriz é dia de terça-feira. Eu vou terminar de dar almoço pra ela e nós vamos voltar se despedindo. A Bianca tá na casa da avó, nunca chegou. Ela tá brincando lá na rua Arthur. Ele é malvado, né? Ele é malvado? É porque ela vai comer tudo de novo. Gente, pelo jeito ela vai comer isso aqui tudo. Eu vou ver aqui o que ela come, aí eu volto. Gente, ó, tá acabando. Vocês acreditam que a Beatrizinha terminou de comer toda a comidinha? Rapou o pratinho, gente, ó, Beatriz tá de parabéns, comeu o quiabinho, e gostou, Beatriz, do quiabo? Tá quase acabando. Tá quase acabando, e muito pai, bem. Eu gostei. Gostou? Fecha a perna. Senta, senta que tu vai deitar na cadeira. Viu, gente, como a Beatriz gostou? Pega. É, muito bem, acabou. Quer mais? Hã? Sim. Quer mais? Vou botar mais pra ela, gente, que ela comeu tudo mesmo. E quer mais? A Beatriz terminou de novo, né, Beatriz? Comeu pela segunda vez, agora tá cheinha. Eu tô pensando numa coisa. Tá pensando numa coisa? E o que é que minha filha tá pensando? Tá com soluço, gente. Vou dar água aqui pra Beatriz. Vou terminar o vídeo aqui, a gente tá todo descabelado, vai ser uma doida. A Beatriz já correu lá pra cima, terminou de comer a comidinha dela. Vou finalizar o vídeo aqui, gente, porque meu esposo vai demorar. A Beatriz tá brincando, a Bianca tá brincando. Oi! Mãe. Ah, dá tchau pro pessoal, meu amor. Tchau. Beijo, gente, fica com Deus e até... O próximo vídeo. Tchau, meus amores.